Macaquinhos. Quatro macaquinhos pulando na cama. Um deles caiu, doeu na cabeça. Mamãe ligou o doutor fala: nenhum macaquinho pula mais na cama. Três macaquinhos pulando na cama. Um deles caiu, doeu na cabeça. Mamãe ligou o doutor fala: nenhum macaquinho pula mais na cama. Dois macaquinhos pulando na cama. Um deles caiu, doeu na cabeça. Mamãe ligou o doutor fala: nenhum macaquinho pula mais na cama. Macaquinho pulando na cama. Um dele caiu, doeu na cabeça. Mamãe ligou o doutor fala: nenhum macaquinho pula mais na cama. Nenhum macaquinho pulando na cama. Nenhum caiu, doeu na cabeça. Papai ligou o doutor fala: colocar os macaquinhos outra vez na cama. Olá, crianças! Obrigado por assistir nossos vídeos. Continua a seguir nós.